Bom, eu conheci o Todd na sua luta em defesa do consumidor e uma luta grande aqui em Brasília. Tive a oportunidade de acompanhá-lo nesse trabalho, que é um trabalho maravilhoso. E quem veste a bandeira de defender o consumidor merece a confiança do eleitor. Por isso eu estou aqui. O Todd é meu parceiro, fez bastante coisa por Brasília, enfrentou as grandes empresas, não teve medo de fazer valer o direito do consumidor, por isso eu estou aqui hoje para pedir o seu apoio nessa eleição de 2014 para o Todd. A gente precisa renovar e precisa de gente que lute por a gente.